Estamos aqui nesse dia, 29 de abril de 2019, fazendo um ato em solidariedade a dois trabalhadores que há mais ou menos um mês atrás morreram durante uma explosão nessa empresa. É uma empresa que já dá para ver que tem uma precariedade muito grande, né, na questão, no quesito saúde. E nós estamos aqui para relembrar o dia 28 de abril, em homenagem aos mortos por acidente de trabalho. Entendeu? E as vítimas que ficam com a sequela. Então, por isso, nós estamos nesse dia aqui fazendo um ato de protesto contra essa empresa e em solidariedade aos dois trabalhadores que morreram aqui no mês passado. Então, a gente chega e se depara com uma situação onde deveríamos estar todos de luto, né? Apoiando os familiares, a empresa deveria estar dando assistência, mas não, está rodando. É um absurdo, gente. Então, né, com esse sentimento de união, acho que nós, como seres humanos, a gente tem que ser, tem que estar juntos, né, nos momentos difíceis também. Não só apenas na empreitada de luta, mas a gente não pode deixar de falar, porque isso acontece em várias outras empresas. Trabalhadores perdem sua vida, perdem sua família, se dedicando a vida para o emprego na qual não tem uma retribuição. Os empresários não reconhecem isso. Estamos aqui na empresa química, aqui na cidade de Sumaré, em solidariedade aos dois companheiros que lamentavelmente foram vitimados por um acidente de trabalho, por total falta de responsabilidade da empresa no trato com o seu trabalhador, criando condições para que os trabalhadores trabalhem com segurança e, lamentavelmente, ceifamos a vida de dois trabalhadores. É importante que a classe trabalhadora, nesse momento, reflita a importância que tem da solidariedade com seus companheiros. Não é simplesmente nós gerarmos lucros para o capital e sem ter nenhuma condição de segurança de trabalho em defesa do nosso salário. Hoje, para nós, os Químicos Unificados, é um dia muito importante. O dia de vir para a porta da fábrica Prisma fazer a denúncia, porque a empresa ela já estava irregular antes do acidente e ela se mantém na irregularidade. A empresa está interditada pela ANP, que não podia estar produzindo nada, os trabalhadores teriam que estar em casa até regularizar a situação, porém a empresa está colocando os trabalhadores nessa situação irregular, mesmo a empresa interditada. Então, o nosso jurídico já está vendo isso. Vai ser feita a denúncia, porque não dá para uma empresa, ela vem de um outro estado, ela vem precarizar aqui na cidade de Sumaré, colocando o trabalhador em risco, como o Maicon e o Thiago, que perderam a sua vida. Então, assim, a gente sabe que as empresas não estão preocupadas com isso, mas a gente está preocupada porque os pais perderam seus filhos e seus filhos perderam seus pais. Então, não dá para nós, dos Químicos Unificados, deixar isso como está. Então, é por isso que é importante a empresa saber que aqui na região tem um sindicato de luta e vai fazer esse trabalho como sempre tem feito. E é importante que a empresa saiba disso e comece a trabalhar na regularidade, porque a empresa não tinha CIPA, a empresa não tinha um técnico de segurança que ficava aqui na empresa, então por isso é importante a denúncia ser feita e muito mais importante é isso, os trabalhadores terem denunciado seu sindicato está aqui e vai fazer a luta necessária. Maicon! Presente! Maicon! Presente! Thiago! Presente! Thiago! Presente! Aqui está o povo!